Tendo como pontapé da aula o texto do Darcy Ribeiro, uma colocação interessante do texto é aquela ideia que o Brasil tem como característica marcante do Brasil, né, a miscigenação. Tá? Miscigenação, para quem não lembra o que é a palavra, significa mistura. Tá? E aí, nessa miscigenação, você tem a mistura clássica do brasileiro. Qual é a mistura clássica? O branco português europeu, o negro africano e o nativo americano, né? Ou ameríndio, se você quiser usar, tá? Você tem essas três matrizes que vão formar o povo brasileiro. O que propicia uma diversidade cultural gigantesca no Brasil, né? Culturalmente, o Brasil ele é muito rico, né? Por exemplo, no mês de junho, principalmente no Nordeste e no Norte do país, as festas juninas elas são sensacionais. Desde a cidadezinha, a menor cidadezinha lá de 1.000, 10.000 habitantes, até cidades maiores como Recife, por exemplo, tá? E cada festa junina, só estou dando exemplo de festa junina. Cada festa junina com seu estilo, com seu linguajar, com seu dialeto, com as suas roupas, com o tipo de comida, tá? Só falando de festa junina, você sabe que isso culturalmente o Brasil ele é muito poderoso nesse sentido, né? Só que qual é a graça e o que o Darcy Ribeiro traz, que é bem legal, né? Apesar de toda essa diversidade cultural, o povo brasileiro se identifica como povo brasileiro, tá? Então, usando um termo do Darcy Ribeiro do livro, o Brasil ele é multiétnico, certo? Ele é multiétnico, isso você não tem a dúvida disso. Só que mesmo com essas diferenças, né? Então, por exemplo, o sexto ano estava fazendo provinha agora, enquanto eu estava vendo eles na câmera. Eu pedi licença para eles, que eu falei que eu ia pegar uma bolacha para comer, né? Aí o menininho lá tirou sarro do pro. É bolacha ou é biscoito, professor? Ué, se você está em São Paulo, você come bolacha, né? Você come bolacha. No Rio de Janeiro, se você falar bolacha, o pessoal vai rir de você, porque lá é biscoito, entendeu? É biscoito, não é bolacha. Então, olha só. Tão perto que a gente está do Rio de Janeiro. E você tem diferenciações, né? Você tem aquilo que a Lúcia te ensinou, e eu tenho quase certeza que ela já te ensinou isso, você tem os regionalismos. Só que isso não afeta o jeito do brasileiro ser, tá? E aí eu não estou falando só de futebol, tá? Estou falando do povo brasileiro como identidade. Eu aposto o salário da Sandra que o Eduardo Nobre, chegando na Grécia, ele vai falar primeiro que ele é brasileiro. Ele não vai falar que é catarinense. Ele não vai falar que é manauara. Ele não vai falar que é sotoripolitano. Como é que é aquele lá que vive em Salvador? Sotoripolitano, entendeu? Ele não vai falar. Ele até pode comentar: sou brasileiro, vim de Salvador, blá blá blá. Ele pode comentar, mas apostando o salário da Sandra, você não vai ver o brasileiro falando: ah, sou paulista, sou carioca. Só se houver um cenário de muita exceção, né? Porque você não vislumbra no Brasil, e olha que o Brasil é gigante, tá? Isso é uma bênção, né? Você não vislumbra no Brasil, separatismos. Você tem um ou outro mané, principalmente no Rio Grande do Sul, mas isso é caso isoladíssimo. Em contrapartida, se você for para a Espanha, isso é uma realidade, tá? Então é legal você perceber essa dualidade. O povo brasileiro se identifica como brasileiro, mas você tem a diversidade cultural que é gigantesca e é riquíssima. Vou dar um exemplo, que obviamente que você não sabe, porque você é criança. Mas não sei se você sabe, a cachaça é um patrimônio histórico do Brasil, sabia? Histórico não, perdão, cultural do Brasil. Cachaça. E não sei se você sabe, a cachaça, a pinga,
Ela tem trocentos tipos, trocentas qualidades, trocentas marcas, trocentos jeitos de se fazer no Brasil afora. E isso não diminui o valor da cachaça, tá? Às vezes, em Sorocaba, por exemplo, em Sorocaba tem duas fazendas, né, que produzem cachaça. Tem a fazenda do Cicrano e a fazenda do Fulano. Eu não lembro o nome das fazendas. Eles meio que são rivais, mas eles são super amigos, mas eles fazem cachaça e são concorrentes. E se você tomar a cachaça do A e tomar a cachaça do B, e ó, eles são vizinhos, tá? Não é que um está em Sorocaba e o outro está em Botucatu. Não, eles são vizinhos. Eles são concorrentes, mas são amigos, se dão muito bem. Mas você vai notar que a cachaça de um é diferente da cachaça do outro, tá? Então, é interessante essa percepção. Por que é interessante essa percepção? Quando você vai para um país como a Espanha, isso não existe. Quando você vai para um antigo país da Iugoslávia, que a gente vai estudar, não lembro se esse ano ou se no ano que vem, eu acho que é esse ano ainda. Você vai ver que a Iugoslávia, quando ela foi formada por seis povos diferentes. Uma baita diversidade cultural, né? E dentro desses povos, micropovos dentro, né? Uma baita diversidade. Por que que a Iugoslávia deu certo por tanto tempo, por quase 90 anos? Porque você teve governos que governaram para todo mundo. Quando lá nos anos 90 você teve um governo que disse que o meu povo é melhor do que os outros cinco, o que que aconteceu na Iugoslávia? Teve uma guerra terrível que devastou todo mundo. Hoje a Iugoslávia não existe mais. Hoje você tem a Sérvia, você tem a Croácia, você tem Montenegro. E mesmo você tendo esses estados, dentro deles você tem micropovos, se é que eu posso usar esse termo, micropovo, tá? Ok? Então, a sociedade brasileira, ela é multicultural. É bonito, tudo isso que eu estou falando vai estar na setinha, tá? Não se preocupa com isso. Isso é bem legal, né? Isso é uma característica do Brasil bem legal mesmo, né? Se você se aventurar e cair de cabeça no sertão brasileiro por 3, 4, 1 ano, 3, 4 meses, 1 ano, a riqueza cultural que você vai ter, absorver de lá é gigantesca. E isso, de fato, em qualquer lugar do Brasil, tá? Então, isso é um marco muito fundamental da formação do povo brasileiro, tá? Culturalmente, nós somos riquíssimos no jeito de falar, no jeito de falar, por exemplo. Eu acho que a Lúcia já falou isso. O português de Portugal é um português muito bonito, né, de se ouvir, mas é muito empolado. E eu já ouvi vários portugueses de Portugal falando da sonoridade do português brasileiro com seus regionalismos, né? Como o nordestês é bonito de se ouvir, né? O português fica apaixonado quando o nordestino fala português do jeito dele, né? Com os regionalismos, tá? Então, a riqueza cultural é sensacional. E isso advém da miscigenação. Só que tem um detalhe também. Na sua origem do povo brasileiro, como é que é? Português, o negro e o nativo. Agora, a partir do século XIX, você teve outros grupos entrando no Brasil, por exemplo, italianos, por exemplo, em menor número, mas teve espanhóis, né? O Parque Novo Mundo, na verdade, toda a região aqui, né? Parque Novo Mundo, Vila Maria. Qual que é o nome daquele lugar lá? Vila Sabrina, Jardim Brasil, Jardim Japão, até o Jardim Japão, você teve uma colonização gigante de portugueses e espanhóis também, e, obviamente, italianos também. No século XX, apesar de muitos japoneses não se misturarem, mas você teve o adendo da cultura japonesa na nossa cultura também. E, por fim, os árabes. Os mais variados tipos, né? Você teve árabe cristão chegando, você teve árabe muçulmano, você teve uma migração libanesa no Brasil muito grande por causa da guerra, né? Porque o Líbano, no século XX, viveu em guerra o tempo todo, tá? Então é legal, é muito legal essa característica, tá? Agora tem probleminha.
Tá? E vamos voltar a falar do nosso amigo Gilberto Freire. Tá? O Gilberto Freire é o tiozinho que o Pro falou lá na aula lá atrás da harmonia da chibata. O Gilberto Freire, ele foi o primeiro na história do Brasil a dizer que, graças a esse multiculturalismo, não sei se existe essa palavra, se não existe, tem que existir porque é bonita. Essa pluralidade brasileira, o Gilberto Freire é o primeiro a dizer na história do Brasil, isso nos anos 20, que o Brasil tem uma democracia racial, né? Que, por exemplo, diferente dos Estados Unidos, onde você tem branco, branco e negro, negro. Você não tem um mulato nos Estados Unidos, é muito raro. Certo? Você não vai ver, você não vai ter um Aleph lá nos Estados Unidos. É muito raro. A segregação é gigante mesmo. Negro, negro, branco, branco. Tá? No caso do Brasil, não. No caso do Brasil, o mulato, né, é a nossa cara. Tá? É a cara do brasileiro. Agora, daí você dizer que você tem uma democracia racial, por isso que o Gilberto Freire ele é desconstruído. Né? Por isso que o Gilberto Freire ele é estudado, ele é respeitado, só que os trabalhinhos dele têm que ser questionados. O que o Gilberto Freire ele deixa claro no livro Casa Grande e Senzala, que foi o livro que eu mencionei para vocês, que a miscigenação que vingou no Brasil, essa miscigenação clássica, ela se sobrepôs ao preconceito. Né? Então, é óbvio, há uma grande ingenuidade no texto do Gilberto Freire. Pô, Pro, mas o cara é um dos três clássicos da história do Brasil, você vai falar que o cara é ingênuo? Sim, ele é ingênuo. Tá? Ele é um resultado da época dele. Né? 100 anos atrás, depois da escravidão, a análise que se fazia era de que tudo estava bem. E não está, né? Não estava bem e não está bem. Tá? Essa história de democracia racial, ela é um mito. Tá? Um mito que a gente desconstrói todo dia no Brasil que você vive. Tá? Então, falando de novo do Gilberto Freire, não é porque ele é um clássico que ele é infalível, que ele não falha. Tá? E essa ideia de democracia racial que ele colocou é uma ideia que vingou e se bobear, ela existe até hoje. Tá? Então, é legal você estudar os clássicos, mas é legal a gente ter a perspectiva desses clássicos. Né? O Gilberto Freire ele é fruto do tempo dele. E nos anos 20, 100 anos atrás, acreditava-se, sim, que havia essa ideia de que todos estavam juntos. Mas, cara, o branquelo rico está vivendo lá em cima, bonitão. O preto pobre já está vivendo nas favelas. Tá? Então, você falar de democracia racial com essa diferença, aí fica fácil. Tá? Agora, quem é o grande cara que questiona esse Gilberto Freire? O Darcy Ribeiro. Né? De fato, o Darcy Ribeiro, você leu no texto ontem, né? você lembra que o Pro leu. O Darcy Ribeiro concorda com o Gilberto Freire na mestiçagem do povo brasileiro. O povo brasileiro é uma miscigenação. Você leu, né? Você viu no texto. Mas ele ressalta no último parágrafo, né, que não se pode cegar em relação às disparidades que você tem no Brasil, né? Disparidades sociais, econômicas, políticas, tudo isso. Né? Então, é legal você perceber que, de fato, a gente tem uma diversidade cultural que é linda e gigantesca, só que a gente não pode cair no erro que o Gilberto Freire caiu. Porque, como eu disse na primeira aula sobre Gilberto Freire, é muito fácil o senhor da Casa Grande falar que tem harmonia quando o senhor da Casa Grande ele dá chicotada no negro. Né? Então, você não tem harmonia nesse cenário. Né? Você tem abuso, você tem violência. Tá? Agora,
Eu falei isso na outra aula e vou falar de novo. Isso não significa dizer que a gente vai pegar a obra do Gilberto Freire e botar fogo nela. Não. Porque você vai lembrar que eu disse para você também que essa obra do Gilberto Freire, a mais famosa, Casa Grande Senzala, é um baita de um livro sensacional. Ele descreve assim, ó, se você é fazedor de quadrinho, de desenho, você conseguiria desenhar perfeitamente a Casa Grande, o cenário, cada um dos papéis envolvidos, a senzala, a rotina, o dia a dia. O livro é sensacional. Só que ele tem problemas no que se refere à dialética, né? O que é a dialética? As ideias que ele defende, né? Essa coisa de democracia racial, ela é mentira. Essa coisa de miscigenação, ela é verdadeira, certo? Então, é legal você poder trabalhar nesses dois âmbitos, beleza? Não se esqueça disso, não, tá? Porque a gente não pode, nessa coisa da democracia racial, a gente não pode esquecer que tanto negros quanto índios foram afastados de todo o processo da construção do Brasil, tá? Invariavelmente, negros e pobres são a mesma coisa. Tá? Então, esse negócio de democracia racial, a gente tem que ficar com os pezinhos atrás, porque não é bem isso. Tá? Então, essa foi a introdução. Como é que vão ser as próximas aulas sobre o povo brasileiro? Então, todas essas aulas, elas são inspiradas no trabalho do Darcy Ribeiro. Então, quando você tem o trabalho do Darcy Ribeiro, você vai ter a seguinte vertente, como se fossem temas. Então, você vai ter a presença negra, que eu já vou começar a falar hoje, você vai ter a presença indígena e, óbvio, a presença europeia, tá? Que, obviamente, começa com Portugal, evidente, só que não para com Portugal. Se você andar pelo Parque Novo Mundo, você vai encontrar uma quantidade de espanhóis ou descendentes de espanhóis gigantesca. Mas no Jardim Brasil, então, meu Deus do céu, a quantidade de espanhóis é gigante. Da mesma forma também que é legal, já que a gente está na região, a quantidade de árabes muçulmanos que você tem no Jardim Brasil é gigante também, tá? E é bem legal também. Então, você tem uma mistureba, você tem uma riqueza cultural. Se não me engano, eu não conheço, mas lá no Jardim Brasil tem uma mesquita muçulmana que não é gigante quanto a mesquita que você tem lá no centro de São Paulo, lá no Parque Dom Pedro, do lado do Templo do Salomão, tá? Tem uma mesquita gigantesca lá. Mesquita é a igreja do muçulmano, para quem não sabe. Mas no Jardim Brasil tem também, tá? E se você estudasse em escolas públicas da região, eu estudei no Paulo Egídio, tá? E no Paulo Egídio, na minha época de aluno, você já via essa riqueza, tá? Na minha sala de aula tinha eu, português, tinha o tiozinho lá, o menininho espanhol, você tinha o menininho italiano, de descendentes, né? Você tinha três, quatro negros, escola pública, você tinha descendente de japonês, três, quatro, cinco, você tinha árabe na sala, né? Eu tinha a Rima era libanesa? Eu acho que ela era libanesa, não tenho certeza. Você tinha dois, três árabes, você tinha judeu também na escola pública. É mais raro você encontrar judeu na escola pública, mas você tinha. Na minha sala, era a sala que eu tinha. Você tinha um loirinho, um moleque loiro mesmo, de olho claro, que parecia um alemão. Ele era descendente de polonês, tá? Tanto que o apelido malvado, né? Hoje é malvado, mas na época não era. Todo mundo chamava ele de alemão, mas o moleque era português. Português, cara, polonês. Então, isso é muito rico, isso é muito legal, tá? Só que a gente não pode cair na armadilha que o Gilberto Freire caiu, tá? Quando economicamente o Brasil foi formado, olha o Caio Prado Júnior aí voltando. Quando o Brasil foi economicamente formado, índios e negros foram deixados de lado, tá? Isso você não pode esquecer. Então, essa foi a introdução. Tô te devendo setinha, Ana Luísa, não vou esquecer, prometo. Ó, já botei até, ó, post-itzinho aqui na página do livro. Vou tentar fazer hoje.
Se não fizer hoje, amanhã com certeza eu faço, porque sexta-feira é o Dia Mundial de Arrumar a Vida do Pro no Classroom. Tem tempo ainda? Tem 14 minutos. Então vamos já começar nessa análise do povo brasileiro pela presença negra. Então, por que que se decidiu pela escravidão? E aí é legal, né? Porque vira revisão, né? Porque você já viu isso em história. Tá? Então, para quem ainda está perdido, é legal porque o diálogo que os livros fazem, né, esses livros de história e geografia, um fala antes, aí depois revisa, toca no assunto, volta. Então, sobre os negros no Brasil, você sabe que eles não são autóctones. O que é autóctone? Eles não nasceram no Brasil, eles vieram de outro lugar. E aí vem a primeira pergunta. Por que os negros vieram para cá? Vamos lá, processo histórico, aula, né? Vamos brincar na revisão. E é claro, né, que se eu não fiz a setinha de introdução, eu não fiz a setinha da presença negra também. Tá? Então, vamos usar as coisas que a gente aprendeu no nosso cérebro nas semanas anteriores. Até 3 semanas atrás, a gente estava falando de negros no Brasil, né, da questão da escravidão. Mas por que que os negros entram na jogada? Por quê? Portugal, Bandeirantes e Igreja não conseguem ter o mesmo discurso sobre o papel dos nativos nessas economias portuguesas do sistema colonial. Então, os bandeirantes, eles se embrenham. Aliás, não sei se vocês ficaram sabendo, né? Mas sabe o Borba Gato? Provavelmente a segunda estátua mais feia da história do Brasil. A primeira, me desculpa. É a do Ayrton Senna, lá na rodovia Ayrton Senna, que ele parece um Teletubbie, não sei se você lembra do Teletubbie, e eu acho que a estátua nem está mais lá, tá? Porque foi. O Senna ficaria assustado. Mas não sei se vocês sabem, já há um projeto na Câmara de tirar a estátua do Borba Gato de lá. Ô, Prô, mas aí é censura, hein, Prô? Não é, né? É um assunto complexo, né? Não é a nossa aula agora. Só que os bandeirantes, cara, a história já mostrou quem são os bandeirantes. Os bandeirantes são assassinos de índios. Você vai fazer estátua de assassino de índio? Você quer fazer, tudo bem. Só que não condiz mais com o mundo como é hoje. O mundo, ele evoluiu a sua mentalidade. Não estão tirando um monte de estátuas mundo afora, né? Estátuas de supostos heróis, que hoje, num processo positivo de revisão, a gente está vendo que o buraco é mais embaixo, certo? Então, se vai ter a estátua do Borba, é Borba Gato, né? Que é muito feia essa estátua, gente. Quando vocês forem em Santo Amaro, vocês vão. No final da Santo Amaro, quando vira Avenida João Dias, você vai ver o Borba Gato, não tem como você não ver, tá? E. Você teve o templo, não, o bagulhinho lá do Movimento das Bandeiras, lá em frente do Parque do Ibirapuera, ele foi pichado, tá? Porque são estátuas, são templos que homenageiam a tortura, a violência, né? E o Bandeirante, cara, o Bandeirante, ele foi punk com os índios, foi embaçado. Tá, foi um processo extremamente violento. Os portugueses também, tá? Não esqueço que os portugueses também. E a igreja fez o quê? A igreja, que estava precisando de fiéis, ela disse que os índios tinham alma. Então, a igreja começou a catequizar esses índios. E aí, igreja, bandeirantes e Portugal começaram a brigar, porque quem vai trabalhar no sistema colonial? Lá por volta de 1540, alguém tem ideia genial. Olha, a gente já tem escravos lá na África, não tem? Por que que a gente não abre o tráfico de negros para a América? E assim começam a chegar os negros no Brasil, tá? Eles são basicamente, num primeiro momento, de dois troncos linguísticos lá na África. Eles são sudaneses e eles são bantos, tá? E você vai ter também africanos que já são islamizados. Você vai ter africanos muçulmanos no Brasil,
que você vai ver no ano que vem, no século XIX, lá na Bahia, esses negros muçulmanos vão causar o terror, vai ser bem divertido. Vai ter uma revolta lá, punk, tá? Porque eles só falavam entre si, eles só falavam em árabe. E o senhor da fazenda não entendia, né? O que que esses caras estão falando aí? Então, esses caras armaram interessantes revoltas lá, mas o fim foi aquele todo, né? Que você já conhece. Sobre o tráfico negreiro, a gente está falando de, num período de 300 anos, quase 400 anos, de 4 milhões de negros escravizados, né? 4 milhões de negros que foram trazidos num navio negreiro, naquele esquema que você viu do Castro Alves. É gente para danar, né? É muita gente. Tá? E óbvio que, a partir do momento que você tem esse diálogo entre negros, índios e brancos, começa a surgir o processo de miscigenação, né? Quantos mulatinhos não apareceram na Casa Grande, né? Filhos do senhor branco com uma negra menina, seus 12, 13, 14, 15 anos. Isso não é um episódio isolado, tá? Você vai ter a figura do mulato, de fato, né? O mulato é a mistura do branco com o negro. Eu não sei se a palavra mulato continua politicamente correta ou não, não sei. Eu estou usando, tá? O seu livro usa também, tá? Agora, tudo isso acontece do tráfico negreiro. Eu acho que eu já falei isso e é óbvio para você, porque a Igreja Católica disse que o negro não tinha alma, certo? A Igreja Católica não levantou um dedo para proteger os negros da escravidão. Os índios, ela sim, ela protegeu, né? Mas protegeu naquelas também, né? Você já viu os jesuítas? Ele salva os índios da escravidão, mas mata a cultura dos caras. Pô, bem legal isso, né? Bem bacana, tá? Mais coisas que vocês já viram da presença negra no Brasil. Você viu? Facinho, nenhuma novidade, tranquilo, né? Então, isso caindo na prova trimestral lá de geografia, você vai dar conta sossegado, né? Que hoje a aula é conteúdo novo, mas acabou sendo revisão. Dos negros no Brasil, você no papel, o senhor manda e explora o negro. Trabalha e é explorado. No papel é essa relação. Só que você sabe que as coisas são mais complexas, né? Então, o negro, ele vai resistir à escravidão. Resistiu tanto que, como eu te disse na aula de história, o dono da fazenda, para evitar maiores problemas com seus negros, vai fazer o dia santo do negro, que vai ser o sábado. É verdade, não sei se você lembra. O negro não vai trabalhar de sábado. Se o negro já for catequizado, que às vezes acontece, ele vai poder ir à missa, vai poder ter uma missa, ele vai poder fazer as danças dele, fazer os cerimoniais. Tem histórias que há senhores que liberam o seu negro da senzala até para ele dar um rolezinho na cidade. Sabia disso? Ai do negro que não volte, né? Tá? Mas você vai ter, sim. Porque as relações são complexas, mas você vai ter a resistência também. E das maiores resistências que você viu foi a última aula que a gente teve, que o Pro deu um painel sobre quilombo de Palmares, mas o conceito de quilombo, né? Quando os negros fugiam das fazendas, e se escondiam nos famosos quilombos. Daí surge o zumbi como um dos heróis desse momento. É bem interessante esse processo. Você tem a abolição em 1888, que a gente vai falar ano que vem em história pra caramba, né? E quando você tem a abolição, é aquela história que a gente já está careca de contar para vocês, que é aquela história de que não havia projeto político no Brasil para os negros libertados ou libertos. Você não tinha. Você libertou os negros e falou: se vira aí, bonitão. E aí torce para o negro se virar como puder, tá? Então, aí os negros, por exemplo, no Rio de Janeiro, não tem lugar para morar no centro da cidade,
não tem lugar para morar perto da praia. O que que os negros começam a fazer mais de 100 anos atrás? Começam a ocupar os morros, tá? Porque não havia projeto político para esses caras, tá? E aí toda aquela coisa que você já sabe, né, de discriminação, de perseguição policial, tudo aquilo que você ouve todo santo dia, infelizmente, né? Infelizmente você continua ouvindo isso, tá? O brasileiro, então, ele tem sim no DNA a presença do negro, tá? Agora, você também não pode esquecer que sim, tem racismo no Brasil, tá? Você não tem como acreditava o Gilberto Freire 100 anos atrás, e se o Gilberto Freire estivesse vivo hoje e mantivesse as boas análises que ele sempre fez, ele refaria, né? Ele ia fazer o livro dele novamente e ele ia dizer que democracia racial nem aqui e nem na China, tá? Não tem esse papo, não. Tudo bem?